Ven ahí, Guardiões y Home Road. Somos Guardiões y Home Road. Home Road protegeremos. Y o nosso bebê, con certeza cumpliremos. Y es por eso que o povo desse mundo respeita Citrine, Aquamarine y Smoke y Tumanini. Somos Guardiões e Home Road. Ei, vocês podem parar de cantar isso? Ah, por quê? Porque é chato! A Citrine quer resistir uma música? Eu. Aquamarine, socorro! São os Dark Gems! Eles estão aqui, me ajude! Vamos lá, pessoal!